nome é Gilberto Tamos Natalini, sou médico, formado pela Escola Paulista de Medicina, há 38 anos, sou vereador da cidade de São Paulo, no quarto mandato, pelo Partido Verde. Peço, então, que o senhor preste as informações, que forneça as informações que achar relevantes a esta comissão relativamente às circunstâncias do contato que manteve com o delegado Aparecido Laerte Scalandra. Pois não. Eu, em primeiro lugar, queria agradecer à Comissão Nacional da Verdade por realizar essa oitiva, essa audiência. Nós, na Comissão Municipal, tentamos ouvir o delegado Calandra, fizemos um ofício convidando-o para ir lá e ele não aceitou ir participar da audiência na Comissão Municipal. E a gente, então, encaminhou à Comissão Nacional um pedido por essa convocação, que eu acho que veio de encontro já a intenção da Comissão Nacional de fazer essa audiência. Então, eu quero agradecer muito em nome da Comissão Municipal da Verdade e meu nome pessoal. O meu contato com o delegado Calandra foi quando eu estive preso no DOI-COD no segundo semestre do ano de 1972. Eu era estudante, terceiro ano da Escola Paulista de Medicina. Nós tivemos 11 estudantes presos na época, agosto de 72, e depois 8 foram liberados, ficamos eu, Paulo Horta e o Walter Nascimento lá, durante um período razoável, e fomos depois encaminhados ao DOPS, e do DOPS nós voltamos para o DOI-COD para sermos soltos, depois de aproximadamente 2 meses e meio, 3 meses. O Calandra, ele, chamado Capitão Birajara, eu o conheci lá, eu me lembro dele porque ele circulava nas salas de tortura, participava das sessões de tortura, eu fui bastante torturado lá, juntamente com meus dois colegas e os outros presos políticos que lá estavam, e eu me lembro que ele participava das sessões, entrava nas salas, saía das salas. Eu queria que o senhor explicasse como é que se dava essa participação. Ele tinha uma função dupla, que eu me lembro. Né? São 40 e tantos anos, já a gente também, né, a riboproteína da memória vai, né? Mas eu me lembro perfeitamente dele. Ele tinha uma ação dupla, ele tinha uma ação de morder e de soprar. Ele era daqueles escalados para fazer também o assopramento das vítimas, né? Vinha conversar um pouco, depois tentar convencer a gente de que se a gente colaborasse, a gente ia ser poupado. Mas, por muitas vezes, ele entrou nas salas, eu fui submetido a choque elétrico, a espancamento e uma série de outras coisas que eu nem gostaria muito de detalhar. Mas, por exemplo, numa das sessões de espancamento, choque elétrico, ele entrou na sala, participou do interrogatório, eles se revezavam na maquininha de choque, eles se revezavam, aquilo devia cansar, porque tinha uma manivela, não era ficar o tempo todo maltratando os outros, um só, né? Deve doer o braço, porque... Então, eles se revezavam, e ele se revezou, e interrogou o delegado Calandra, pessoalmente, eu não tenho o menor problema de dizer isso, porque isso é fato. Nenhum de nós, eu acho que eu pessoalmente ou qualquer outro, teríamos coragem ou teríamos intenção de fazer qualquer tipo de ilação ou de invenção, porque isso não é do nosso caráter. Então, o que eu estou contando aqui é o que aconteceu. Ele entrou nas salas de tortura, entrava, eu várias vezes entrou onde eu estava sendo interrogado, torturado, participou do interrogatório, participou daquela maneira, aquele manejo da tortura, e por muitas vezes, não foi uma nem duas vezes, não. Ele circulava lá como um dos torturadores. E também ele tinha essa função que eu já disse, depois que batiam bastante, odiavam bastante, eu, por exemplo, tive meus dois ouvidos muito machucados por choque elétrico, sangrei por vários dias dos ouvidos e perdi a audição esquerda, do ouvido esquerdo e do ouvido direito. Tem uma audição bem diminuída por conta das sequelas que ficaram daquele episódio. Depois das sessões, quando a gente já estava numa situação muito difícil, às vezes ele voltava à sala
E ele, tinha ele mais uns dois que faziam um papel de trazer um copo d'água, sentar. Ele era uma pessoa que tinha um trato, assim, nos momentos que não estava gritando, espancando ou dando choque, ele era uma pessoa educada, vamos dizer, tinha maneira de tratar, falava bem. E eu me lembro perfeitamente que eu fui para o DOPS, fiquei lá no DOPS um bom tempo. Quando eu voltei para ser solto, a gente voltava no doicote, não sei qual era a burocracia que tinha, e era solto pelo doicote. E eu voltei lá, e quem me recebeu lá para me dar a despedida final, o bota-fora, foi ele. Eu me lembro que eu tinha um bigode preto, grande assim, cabelo preto, e sentou numa sala comigo e me deu alguns conselhos, que foram dizer, disse o seguinte: olha, você é estudante, tem um futuro brilhante pela frente como médico, sai fora disso. Sai fora disso, porque se você continuar nisso, nós vamos acabar com você. Você não vai continuar a sua vida, porque nós temos meios de acabar com a sua vida, acabar com você. Então, cala a sua boca, não fala mais nada, não conta o que você viu aqui, não conta para ninguém o que você viu aqui. Quando que foi esse diálogo? Foi segundo semestre de... 72? 72, né? Eu não me lembro exatamente a data, mas foi final de setembro, começo de outubro de 1972, foi por essa época, mais ou menos, que eu fui solto. E aí eu me lembro muito bem, fato inusitado, eu saí dali com esse conselho do doutor Calandra, né, do capitão Birajara, desci, abri o portão, eu saí na Tomás Carvalhal, andei até a rua Tutóia, até Tonto e tal, tomei um táxi, perguntei para o motorista do táxi: o senhor sabe o que é isso aqui? Ele falou: não, é uma delegacia. Eu falei: não, isso aqui é o inferno brasileiro. Comecei a contar para o motorista do táxi, nunca mais parei de contar o que eu vi ali, o que eu vivi ali, né? Porque eu não aceitei o conselho do capitão Birajara de calar a minha boca. Então, ele era um torturador, participou das torturas, me torturou e no final me deu esse conselho que eu não cumpri, graças a Deus. Como é que o senhor soube que o capitão Birajara se chamava Calandra? Eu soube depois, porque depois, quando teve as investigações sobre os torturadores, eu acompanho isso tudo, acompanhei muito, eu não sabia que lá ele era o investigador ou o delegado Laertes Calandra, a gente não sabia, nós não conhecíamos eles pelos nomes, né? Cada um tinha um apelido lá. Depois de um tempo, já na redemocratização, que eu vi a fotografia dele e vi as declarações e as publicações de estudos que foram feitos e ligando o nome do capitão Birajara àquela figura que eu fiquei sabendo depois, que era delegado da polícia de São Paulo. Foi depois. Na época, não fiquei sabendo. Há mais alguma coisa, vereador, que o senhor julga importante acrescentar a essa comissão? Eu só quero dizer, eu tenho dito isso bastante, que às vezes a gente é contestado por estar fazendo essa investigação, esse esclarecimento, que eu não me move nenhum sentimento de vingança, nenhum sentimento de perseguição. Eu quero repetir aqui o que eu tenho falado: nós não vamos fazer com eles o que eles fizeram com nós, porque nós não somos iguais a eles, nós somos diferentes. A nossa estrutura mental, a nossa formação, a formação de humanista, de democrata, e nós não queremos fazer com ele o que ele serve com nós, agora, conosco. Agora, esclarecer a verdade, buscar a verdade. E o que foi, o que essa gente fez, inclusive o delegado, é uma coisa que não é aceitável em nenhum regime político, em nenhuma sociedade, porque é um atentado profundo à dignidade humana. Então, por isso, eu acho que a gente deve ir até o fim, e comprovado, e relatado, comprovado e julgado, essas pessoas precisam responder à sociedade sobre a batuta da lei, aquilo que eles fizeram conosco no tempo da ditadura militar. Obrigado. Eu agradeço. Eu agradeço, então, o testemunho que prestou. O vereador foi muito objetivo e muito útil para os trabalhos da comissão, que comungam com o anseio que o senhor manifesta no sentido do esclarecimento de todos os fatos que marcaram aquela época tão ruim, né, do
Estado e da sociedade brasileira. Muito obrigado. Obrigado.